Pessoal, a fundura dessa grota aqui, ó, pessoal. E ontem foi tanta água que não suportou, ó. E aí eu vou ter que estar limpando ali agora, ó. Puxando aquele bagulho ali. Porque, pense, a água invadiu tudo aí o quintal. Corre entrar pra dentro de casa. Aí, ó. Olha o tanto de bagulho que juntou aqui, ó. Que desce da solta, meu povo. Eu vou tirar esse bagulho aqui, pessoal, e carregar bem por aqui assim agora, ó. Pra ver se a grota desvia mais aqui o quintal de casa, né? Aí, ó. Tá de bagulho que tem aí, pessoal. Bagulho demais. Meu povo, é porque desce tudinho aqui, dessa serrona que tem aqui, ó, por detrás de casa, meu povo. Tem a grota aqui, ó, que é pra livrar a nossa casa. Mas a chuva de ontem foi tão forte que não adiantou não, meu povo. Invadiu foi tudo. E olha aqui, meu povo, como é que tá o tempo aí, ó. Chuva, menino, que vai vir, viu? E aí nós temos que se preparar, meu povo, porque nossa casinha aqui, ó, ela é fraquinha, aqui não aguenta chuva forte não.